Olha, iradito até ficar. Ô, olha só. Chile, Billy. Mutas, mutas, mamãe, engano. Ah, tá, mas olha, Tem mais não a me mudar baixa lá, tombado, cara. né? Filho, mas é. Ferdi, tá? Ah. Macete, tá chegando. Não fiz a ideia, fiz a piedra. Who? Isso? Vamos lá, Tom? Como é que vão? Era l'anno vecchio città. Ok? E di chi ci vedo? Muy boss, mec. Passe, hogy a gecibe volt, hogy az aksi kiesett. Az aksi lejött. Ha szép pont, akkor esik le.